Ay Padol yazık. Padol çok güzel bak yazık yazık. He's gonna stay in there too long, but not his father changed. Quando alguém fala que não gosta da raça do meu cachorro porque é uma raça muito agressiva. Beleza, eu respeito o seu posicionamento, mas eu acho que é um posicionamento burro.